Primeiro bizu que eu trago para vocês, que a banca ama cobrar, é a diferença entre reforma e mutação constitucional. Reforma constitucional destaca forma, é a alteração formal do texto constitucional através das emendas à Constituição. Mutação constitucional destaca ação, é a alteração informal da Constituição. É uma mudança que não vai se dar no texto, mas na interpretação do texto. Só quem pode promover a mutação constitucional é o Supremo Tribunal Federal, e quando ele o faz, quando ele promove a mutação constitucional, na decisão ele deixa claro que o artigo tal, inciso tal da Constituição deverá ser entendido da seguinte maneira. Então ele vai dizer qual é a orientação para a interpretação daquele dispositivo. Beleza?